ele chegou com inspiração, com muito amor, com emoção, com explosão e gol. Jogada celestial em gol. Tabelou, driblou dois zagueiros, deu um toque, driblou o goleiro. Só não entrou com bola e tudo porque teve humildade em gol. Foi um gol de classe onde ele mostrou sua malícia e sua